A chuva que caiu em Bauru durou aproximadamente 40 minutos, o suficiente para provocar alguns estragos na cidade. Eu estou com o Brito da Defesa Civil que vai fazer um balanço para a gente dessa chuva que caiu. Os pontos principais que foram afetados, hein, Brito? Bom, os pontos são conhecidos na cidade, né, que apresentam problemas. Nações Unidas como um todo, né, passa um rio embaixo dessa avenida e naquele momento tinha-se a impressão que o rio estava passando por cima. Mas nós tivemos problema na Alfredo Maia, na Comendador Marta, próximo à linha férrea, e na rotatória da Castelo Branco. São os principais pontos que provocaram alagamentos na cidade, entre outros aí. Mas teve alguma vítima? Alguém acabou sofrendo prejuízo maior com isso? Olha, os veículos, né, com seus motoristas que tentaram desafiar a correnteza, não só na Nações, mas em várias ruas, tiveram danos nos seus veículos, né? Os veículos nossos não estão muito preparados para atravessar grandes lâminas de água. Então é importante que o motorista não enfrente esses alagamentos. Procure desviar, procure conhecer alternativas com antecedência para acessar a escola, a creche, o trabalho, a casa de parentes ou amigos. Ao ser surpreendido por um alagamento, já saiba com antecedência qual é a rota que vai ser seguida. A gente percebeu ali que você tem um contato direto com os radares do IPMET. Isso ajuda no trabalho da Defesa Civil, né? Ajuda, nós monitoramos 900 quilômetros em volta de Bauru, tudo aquilo que possa ameaçar a cidade em termos de chuva, vento, granizo, até mesmo um temporal como esse, nós sabemos com uma boa antecedência, passamos isso aos meios de comunicação, para os alertas, emissoras de rádio, em comunicação em tempo real, para que os motoristas, principalmente os motoristas, né, fiquem atentos, né, e até procurem essas rotas alternativas, fazendo traçados aí com segurança. O trabalho agora vai durar até quando de limpeza das vias públicas aí? Secretaria de Obras, a própria Seara, a Endurbe, né, estão aí a campo, fazendo a limpeza, desobstrução, às vezes, de alguma galeria. E os locais, né, sempre que você chove, carreia muita terra, muito detrito, muito lixo que a população ainda joga. Esse é um trabalho de limpeza que pode levar alguns dias ainda. Tá certo. Então, Brito, muito obrigado pelas informações. Então, o alerta em especial é para os motoristas e para os pedestres que caminham pelas vias públicas de Bauru.